Olá pessoal, tudo bom? Eu vou contar uma história para vocês entenderem o contexto. Uma vez eu estava viajando com meu irmão, eu estava dirigindo, e eu não era lá muito bom de volante não, sabe? E eu estava dirigindo, acelerando e tal, e lá na frente tinha uma fila de caminhão parado. E meu irmão falava, freia, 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 freia. Aí eu freiei o carro normal e tal, e quando eu olhei pra ele, ele tava segurando aqui, naquele segurador de braço ali, sabe? E ele já tinha imitado de frear o carro várias vezes, só que nele tava tudo travado, ele tava travado porque ele não conseguia abrir a boca, sabe? Ele não conseguia abrir a boca. E aí o embasamento do que eu quero falar pra vocês. Hoje, o bruxismo, ele é definido como um comportamento muscular. Seja na vigília, ou seja, quando a pessoa está acordada, ou seja, quando está dormindo, né, que aí é a ação do subconsciente. Envolve uma série de exames, diagnóstico, palpação, ver como está a estrutura da ATM, que é a articulação temporomandibular, exames como miografia para ver como é que está a ação dos músculos, para ter um diagnóstico apropriado. Pessoal, o bruxismo hoje, ele é multifatorial. Ele é um comportamento muscular que pode ser tanto de ranger os dentes, quanto de apertar, de travar, ou mesmo de você ter um comportamento dormindo, né, de ranger os dentes e não perceber aquilo. Aí você acorda com a musculatura cansada, como se tivesse mastigado chicletes a noite inteira. Algumas pessoas provocam dor de cabeça, em outras irradia para a coluna, dor de coluna. Então assim, por ser um problema que envolve a multidisciplina, até outros profissionais, como no caso de estresse, que foi o caso do meu irmão, mas se é uma coisa esporádica, né? Mas não, se é cotidiano, no dia a dia, envolve ali a necessidade de uma psicóloga ou então de um fisioterapeuta para fazer a fisioterapia da região, dessa musculatura do rosto, do sistema estomoguinático, né? Então assim, o bruxismo ele não se resume em apenas um tratamento, é a necessidade de um diagnóstico para entender a origem e assim tratar. Mas, e aí? E se não achar a origem do meu bruxismo, doutor? Existe um procedimento que a gente faz uma placa oclusal, que essa placa oclusal, pelo menos, dá um conforto maior na sua vida, né, para você dormir, aliviar a tensão muscular, para aliviar suas dores de cabeça e, consequentemente, você ter uma qualidade de vida melhor. A placa oclusal, ela é uma verdadeira transformação. Ela resolve os seus sintomas que estão afetando o seu cotidiano. Muitas vezes não trata o mal da raiz, o problema inicial, mas ela consegue resolver muito bem os sintomas que é causado pelo bruxismo. Então, gente, qualquer dúvida que vocês tiverem, pode comentar aí, perguntar, tá? Porque isso é fresquinho, tá? Essa informação que eu estou trazendo para vocês. E é muito fácil viver melhor, né? Você não precisa ser castigado pelo bruxismo e existe maneira da gente cuidar de você, tá ok? Fique com Deus aí, até a próxima.